O Clube de Astronomia Cecília Payne é uma iniciativa em Goiânia que tem como um dos objetivos divulgar mais e melhor a astronomia. Vamos conhecer? Olá, eu sou o Lucas Vieira Freitas, membro do Clube de Astronomia Cecília Payne, e hoje vamos mostrar para vocês um pouquinho sobre o clube. Vem com a gente! O Clube de Astronomia Cecília Payne surgiu em março de 2015 com alguns poucos estudantes que estavam querendo estudar mais sobre astronomia e divulgar também o assunto para a comunidade geral e também para a comunidade acadêmica. A equipe é composta, na maioria, por estudantes de graduação, alguns da pós e alguns professores aqui do Instituto. Então, tentamos trazer astronomia de várias maneiras. A gente vai em escolas, vamos em instituições de ensino. Nós fazemos observações a público, fazemos observações na UFG, em praça pública, fazemos palestras, trazemos convidados, debates. Então, é uma maneira da gente tentar divulgar astronomia, tanto em Goiânia quanto em Goiás, e também dentro da UFG. Então, o Clube de Astronomia é uma tentativa de trazer mais astronomia para Goiânia. Esse nome surgiu porque o nosso primeiro nome era só Clube de Astronomia Amadora, era muito geral. Já tinha outro Clube de Astronomia Amadora aqui em Goiânia. Decidimos homenagear algum cientista, né? E daí surgiu a ideia de homenagear uma mulher, porque a gente sabe que, inclusive aqui, onde a gente está, tem poucas mulheres. Então surgiu a ideia de homenagear a Cecília Payne, a mãe da espectrografia como nós conhecemos. Então a gente pensou no clube como uma porta para aumentar a divulgação da astronomia em Goiânia e também tornar Goiânia um centro nesse campo de estudo. Eu acho bem essencial que a gente tenha uma organização com essa estrutura que a gente tem e que seja aberta ao público para atrair sempre mais pessoas. Então, basicamente, o clube é aberto para todas as pessoas que têm interesse na astronomia e que querem ajudar na luta contra a má divulgação e a carência dela na nossa sociedade. Acredito que seja o desejo de todos os membros do clube conseguir abrir um curso de graduação em astronomia aqui em Goiás. Segue a gente no Facebook, no Instagram.